Já viu o pai dele? Mera coincidência, não é ele, tá, gente? Só parece um pouquinho. Você sabe. A família Dino, você já viu a família dinossauro? Acho que é a família Dino, uma coisa assim, né? Não é a mamãe! Alguns outros memes tá rolando. Esse meme aí foi bem arquitetado, né? Mas se os memes, isso aí não é meme, né? Isso aí foi uma arte feita para ajudar o ministro, mas os memes mesmo é pesada. Eu não vou mostrar aqui porque os memes com o ministro aí tá pesadão, né? O pessoal, ele debochou do pessoal lá na câmera, na internet, o pessoal pegou pesado com ele, né? Tomara que ele não processe aí o pessoal que fez os memes aí, porque dá medo de isso daí, né? Ele é um ministro que processa bastante aí. É o pessoal e ele mesmo fala que processa. Superintendente, superpoderes de Alexandre de Moraes incomoda setores do STF e do MPF. Agora, nossa, agora que o pessoal foram ver isso daí, agora é tarde, né, meus amigos? Agora é tarde. Quem deu esses superpoderes? Por o próprio pessoal lá dentro, né? Ao invés de, opa, calma aí, segura, não é bem assim. É, o dono daqui é o povo que comanda. Gente, o povo, ele não conseguiu entender, né? Ainda não conseguiu entender que é o povo quem manda. Não é uma pessoa que está lá, que pode ditar as regras assim, desse jeito que está sendo ditadas, né? O poder está nas mãos do povo. Só o povo está demorando para acordar com isso daí. Não pode ser que uma pessoa tenha o poder de fazer o que quer do país, né? Até porque acho que nem na época dos reinos era assim, né? O rei tinha que fazer algo que agradasse o povo, para que o povo continuasse a trabalhar feliz, pagar seus impostos, para que o reino conseguisse crescer e se desenvolver. Não é o que está acontecendo, né? Complicado.